Foi na manhã de um belo e claro dia, no início da primavera de 1820. Ajoelhei-me e comecei a oferecer a Deus os desejos de meu coração. E vi um pilar de luz. Vi dois personagens. Um deles falou comigo. Joseph. Este é o meu filho amado. Ouve-o. Eu sou Jesus Cristo. Eu vi Deus, o Pai, e seu filho.